Meus amigos e minhas amigas, aqui é o deputado federal Zé Silva, presidente do Solidariedade em Minas Gerais. Vocês conhecem a história de trabalho que nós construímos em todo o estado, como presidente da EMATER, como secretário de Estado da Agricultura, como secretário de Estado do Trabalho. E agora, na Câmara dos Deputados, eu quero intensificar meu trabalho em Sabará. Para isso, eu quero pedir seu apoio e seu voto, elegendo para vereador Edinho Paixão, 77377. Edinho Paixão, 77377, do meu partido Solidariedade. Grande abraço, vamos juntos. Com solidariedade a gente muda o Brasil.